Seja bem-vindo à centésima trigésima nona aula do curso de física do canal Passo a Passo. Nesta aula, eu irei resolver este exercício que diz o seguinte: Em qual situação o movimento é chamado de periódico? Dê exemplos. Bom, gente, antes de responder a esta questão, eu vou deixar um recado aqui para vocês. Todo o conteúdo presente aqui no canal Passo a Passo é gratuito, mas se você quiser contribuir de forma voluntária com este canal, você poderá fazer isso através desse Pix. Esse Pix estará presente na descrição deste vídeo. Agora, retornando aqui para o exercício. Bom, em qual situação um movimento é chamado de periódico? Bom, gente, o movimento periódico ocorre quando o fenômeno se repete sempre no mesmo intervalo de tempo. Então, eu tenho um movimento periódico quando eu tenho o quê? um deslocamento de um corpo que está sempre ocorrendo dentro de um mesmo intervalo de tempo. Exemplo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O movimento dos planetas ao redor do Sol. Outro exemplo: o movimento dos ponte... do ponteiro dos segundos de um relógio. Observe, o ponteiro dos segundos ele se move sempre dentro do mesmo período. Ele não muda, a não será que o relógio aí quebre, né? o relógio fique sem energia. Mas um relógio que está operando de forma adequada, o ponteiro dos segundos aqui, que esse, no caso aqui é este ponteiro vermelho, ele se move dentro de um mesmo período. Bom gente, eu espero que vocês tenham compreendido aqui a resolução deste exercício, a resposta aqui para este exercício. Mas caso tenha restado alguma dúvida da parte de vocês, escreva nos comentários. Agora, se você tiver gostado desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like e se você também tiver gostado deste canal, não se esqueça de se inscrever nele. Tenham bons estudos e até os próximos vídeos.